Olá, tudo bem? Governo Bolsonaro derrete e desaprovação chega a 43,4%, diz CNT-MDA. Aí eu começo com perguntas para que vocês compartilhem conosco seus comentários para a gente debater, para a gente refletir, tá? A pergunta é: por que que Bolsonaro derreteu ou está derretendo, segundo essa pesquisa aqui do CNT-MDA? Por quê? Será que é porque ele fez apologia à tortura? Tem o livro do Carlos Brilhante Ustra como livro de cabeceira dele? Será que é por isso? Ou será que é porque Bolsonaro é um cara que atacou uma colega de trabalho, uma deputada federal, dizendo que não a estuprava porque ela era feia, porque ela não merecia? Ou porque Bolsonaro, na década de 90, defendeu, por exemplo, a morte do FHC? Ah, não. Talvez seja porque o Bolsonaro foi passear de jet ski para comemorar os 10 mil brasileiros e brasileiras mortas pela Covid-19. Não, talvez seja. Talvez seja, gente. Bolsonaro se encontrou hoje com um padre que levou várias crianças pequenas. Bolsonaro colocou as crianças no colo, abraçou as crianças, hoje lá no Palácio da Alvorada. Abraçou as crianças, colocou no colo, colocando em risco essas crianças, em meio a uma pandemia violenta de um vírus que por enquanto é completamente desconhecido, a gente não sabe muito sobre ele. Será que é por isso que Bolsonaro vem derretendo? Ah, não, talvez seja, da falta de atuação do governo federal, principalmente do próprio presidente da República, no combate ao coronavírus. É uma atuação desastrosa, como já falamos aqui, trocou o ministro em meio à pandemia, o ministro da Saúde, em meio à pandemia. Será que Bolsonaro está derretendo porque ele, em vez de proteger a vida dos brasileiros nessa crise sanitária, ele está se preocupando apenas com a economia? Será que Bolsonaro está derretendo porque ele não consegue entregar os R$600 para todos os trabalhadores e trabalhadoras que estão quase 2 meses esperando? Tem uma parte muito grande que ainda não recebeu uma renda que ele queria pagar R$200. A esquerda queria R$1.045 e o Congresso chegou a um acordo de R$600. Será que é por isso que ele está derretendo? Então nós temos que discutir, tá certo, gente? Por que que Bolsonaro está derretendo? O governo Bolsonaro derrete e a avaliação negativa cresce 12% com políticas desastrosas do coronavírus. Pesquisa da Confederação Nacional dos Transportes, realizada pela MDA, comprova o derretimento da aprovação do governo Bolsonaro em meio às políticas desastrosas de combate à pandemia do coronavírus. O levantamento mostra que a avaliação negativa do governo Bolsonaro cresceu de 31% em janeiro para 43,4%. A avaliação positiva oscilou de 34,5% para 32% do mesmo período. Essa avaliação positiva ainda é muito grande para um governo que tem as cores fascistas, genocida que esse governo tem. Debata conosco, compartilhe o seu comentário, mas também não esqueça, se puder, seja membro do Resistência Contemporânea. Muito obrigado, obrigado de verdade e até o próximo vídeo.